Toques e empurrões são proibidos. As lesões neste esporte são graves. Bandeira verde, indica que a pista. Nossa, não embaça, viu? Passa aqui, meu jovem, primeiro. Não, é que eu tava com essa pista tapada. Primeiro desse lado aqui, pra ele não perder o fio da meada. Ah, eu tava. Pode ir. Tudo bem. Agora volta pra outra fila. Tudo bom? Tudo aí. Gravando. Inteiro? Ai, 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 vem um grande ali. Tem vários. Eu vá, muito. O cara cheguei a liberar, cara, rodeio aí, cara. Cara, deu bastante gente rodando. Eu bati de frente no Bruno, mano. Tu tá no teu vídeo? Não, eu tava no 45. Peguei um carrinho muito ruim.